Estamos ao vivo para o Brasil e o mundo. Boa tarde, Fridete! Ai, não peguei meu celular para ver o retorno aqui. Tem alguém aí já? Ah, a pessoa já começou a aparecer. Deixa eu ver o que está aqui no meu celular. Estamos ao vivo para a nossa live Frida de segunda-feira. Olha, pessoal, hoje tá animado, hein, gente? Quem tá com saudade das lives aí? Olha essa modelo lindíssima que eu trouxe hoje para fazer um design com coloração. Gente, a Gisiane é minha modelo de hoje. E aí, que jeito que eu consegui ela como modelo? Ela trabalhava numa loja de roupa infantil. E um dia eu fui na loja, virei para ela e falei, né, Gisiane? Foi. Você tem hábito de fazer sobrancelha? Uai, de vez em quando eu faço. Deixa eu fazer tua sobrancelha como modelo? E ela aceitou. Então tá vendo? Depois vocês falam que vocês não arrumam modelo? Tem que perguntar, gente. Tem que ir na caça, na luta. Deixa eu colocar a máscara. Ver se não vai abafar. O áudio. Hoje vocês vão ver só minhas mãozinhas. Ó, hoje eu tô de luva preta. Se você tiver de boa, ela depois precisa de ser? Tá, tô tá? Ó, vou pegar o celular aqui pra me acompanhar os comentários de vocês, tá bom? Gente, mas vai ficar lindo demais isso aqui. Vamos lá, então. Hoje a gente vai fazer um procedimento ao vivo, né? Vamos fazer design com coloração. Como vocês podem ver, a Gisiane, ela tem uma sobrancelha bonita, tem bastante volume, só que a sobrancelha dela é loira natural, gente. O cílio dela é ali, então o cílio é loiro. Então, a minha proposta para ela é design com coloração. E, para estrear aqui, com essa live, eu vou apresentar para vocês a nossa nova linha de coloração que vai chegar na, que já chegou na Frida. Então, ó, estamos inaugurando hoje, lançando a linha de coloração Aprize. Linha de coloração Aprize, disponível em 4 cores. Agora na Frida Store, hoje a gente vai usar a Aprize. Quem aí já conhece essa coloração? Gente, tá todo mundo ouvindo e vendo bem? Vai dando coraçãozinho pra eu saber. Todo mundo vendo e ouvindo? Ó, vocês relevam porque a pessoa tá parecendo que tá correndo na rua, porque 8 meses, né, a barriga já está pesando. Ah, Cibele, essa tintura é top, já usei. Ela é ótima. Essa coloração é a mesma coisa que Reflectocil? É o mesmo produto. Mas assim, eu notei um pouquinho de diferença no resultado. Eu notei que a Aprize, ela pigmenta mais a pele do que a Reflectocil. Eu fiz sábado na Adriana, tá lá nos meus stories. Não sei se já saiu, acho que já saiu. E eu gostei demais do resultado, ficou parecendo um design com renda. Ela pigmenta muito rápido e ela pigmentou mais a pele, certo? Então vamos lá, gente, que eu tenho horário para entregar meu modelo hoje, tá? Então vai ser bem rapidinho, mas com foco na demonstração para vocês da coloração. Você usa sobrancelha e cílios? Sim, pode usar sobrancelha, cílios e barba. Ó, vou começar higienizando com a espuminha. Essa espuminha é água e sabonete da Menela. Vou colocar na mão. E vou higienizar a sobrancelha dela. Não pode fechar. Ó, tô o sabãozinho. Vou higienizar bem a pele. E já vou aproveitar que essa espuminha tá aqui. E já vou vir com o esfoliante. Porque fica mais fácil pra eu remover depois, ó.
colocar um pouquinho de esfoliante. Movimento suave, não é arear o rosto da cliente, não, é movimento suave. Você vai sentir areinha, Gê, mas não vai sentir machucar, certo? Tá suave, né? É isso aqui, ó. Quando você usa o esfoliante juntamente com o sabonete diluído, né? Com o pump, ou até mesmo uma espuminha pronta, fica bem mais fácil a remoção, ó. Olha como remove todos os grânulos do esfoliante com muita facilidade. Então, eu estou adorando trabalhar assim. Principalmente quem usa sabonete esfoliante Graderm, que ele é bem concentrado. Faz o teste aí. Ó, tirando todos os grânulos do esfoliante. Agora eu vou pegar um algodãozinho com água para tirar o resíduo do produto. Aí, ó. E vamos já para nossa marcação. Gente, vocês vão mandando nos comentários aí. Daqui a pouco deve chegar alguém aqui para me ajudar a ler. Porque quando eu olho assim o procedimento, eu não consigo ficar vendo os comentários acompanhando tudo. Então, vocês vão mandando aí. Tá ok, né? Vocês estão vendo e ouvindo tudo certinho. É só eu fazer live e começar a passar as mãos pra cair na rua. É impressionante. Vamos marcar o design agora. Eu vou pegar um pedaço de linha. Ó, linha e lápis dermatográfico. Vou sujar essa linha pra eu começar a minha marcação. Pode abrir. Agora pode fechar novamente. Vou marcar e te mostro, tá? Vamos ver. Projeto. Se tá dando do teu gosto. Vão mandando dúvidas aí. Que assim que eu tiver uma ajudante aqui, eu vou respondendo. Paquímetro agora. E vou concluindo aqui o design. Ó, 5 pra ela é pouco, ó. E o lábio dela é maior que 5. O lábio dela deve ser 5.4, 5.3. 5.3. Vamos ver se 5.3 vai ser o suficiente nas sobrancelhas. 5.3. Passou um pouquinho aqui. Vou ver se no ponto alto. É isso mesmo. Pode abrir, Gê. Olha aqui em mim. É, o olho dela tem 3.3. Então, o ponto alto dela, 3.3. Beleza? Agora eu vou finalizar a caixinha aqui. Ô, Adri, se você puder ir falando pra mim nos comentários. Uhum. O que você não gosta que fazem com a sobrancelha? Qual que é o teu maior medo? Ah, quando fica muito escura, tipo vela, quando fica muito escura. Aham. E afinar. Afinar bonito. Também não, né? Não. Tá bom. E eu vou buscar o tragos para ter meu parâmetro dela, deu no meio do tragos. Agora eu vou transferir essa marcação para cá. A live vai ficar salva ali? Vai, fica salva lá no canal da Frida, lá no YouTube. Gente, eu poderia usar aqui 5,5 na sobrancelha e 3,5 no ponto alto, só que ela não tem pelo aqui. No ponto alto. Então eu vou fazer mediante o que ela tem. Porque senão nós vamos ficar iludidas aqui com uma sobrancelha que a gente não vai conseguir entregar. Deixa a cauda. E agora aqui a base.
aqui, pra fazer esse arqueado, eu vou só carimbando a linha. Alguma pergunta, Piano? Não, só a gente entrar. Vai falando. Gente, a Adri já tá ali pra responder as perguntas, tá? Se forem surgindo perguntas, dúvidas aí, pode colocar nos comentários que a minha assistente já tá ali. Minha assistente de palco. Vou forçar essa parte de baixo para ficar bem visível para vocês. Tá bom o ângulo? Sim. A Camila está perguntando qual o objetivo de fazer a medida pelos olhos. Eu me baseei, Camila, para criar o design pelas regras do visagismo, que é o estudo das feições do rosto. E dentro do visagismo, a gente vê que o ponto de elevação da sobrancelha, o ponto alto, ele é próximo ou igual ao comprimento dos olhos. Então, geralmente, o tamanho do olho vai ser o mesmo aqui na hora de colocar o início para achar o ponto alto da sobrancelha. Do mesmo jeito que eu me basei pelo tamanho dos lábios para achar o comprimento total dessa sobrancelha. Vou mostrar o projeto para minha modelo, vou ver se ela aprova. Só que antes de eu mostrar, vou limpar esse excesso de marcação aqui, ó. Porque não faz sentido para ela, esse monte de rabisco aqui, ela não vai entender nada. Que é isso, Jesus? Que jeito que isso aqui vira sobrancelha? Então, peguei aqui um cotonete, umedeci com água micelar, pode ser demaquilante. Pode ser loção astringente de hortelã. Vou remover esses risquinhos aqui para ficar bem fácil o entendimento para ela qual que é a minha proposta do formato da sobrancelha dela. Tá bom? A Cidete está perguntando, pode fazer esfoliar a sobrancelha normal à hora da coloração? Pode, tem nada a ver. A esfoliação é simplesmente para remoção de célula morta lá onde nascem os fios. Além de que a gente promove, estimula a circulação da região. E a gente já sabe que estimulou a circulação. Na região do folículo vai chegar mais nutriente para esse fio, né? Aqui, vou dar uma arredondadinha aqui nesse ponto alto. Pra não ficar aquele acento circunflexo que ninguém quer. Certo? Vou mostrar pra ela. Já dá uma olhadinha. Mas cuidado que tá tudo sujo. Ó, esse aqui é o projeto pro formato da sua sobrancelha. Então, onde que ela deve começar e onde ela deve terminar. Aqui, ó, no ponto final, você ainda tem pelinho, mas eu não vou tirar. Vou deixar ele aqui. Tá bom? Certo. Ó, não começou aí. Vou deixar ele aqui. No mais, olha no espelho de novo. Não sei se você consegue ver, mas ela tá ficando levemente arredondada. Uhum. Então, vou alinhar isso aqui, ó. Pra que você ganhe esse arqueamento natural que você já tem. Tá bom? Uhum. Então, o que tá fora desse desenho é o que a gente vai tirar. E o que tá dentro do desenho é o que vai compor o formato e a gente vai colorir. Gostei. Gostou? A Marcela tá perguntando, você vai usar o que ficou? Vou usar a Prize. Vou usar a nossa coloração nova. Então, beleza. Minha modelo já aprovou. Primeira coisa que eu vou fazer. A sobrancelha dela tem volume aqui, ó. Porque ela tá ficando levemente arredondada. Então, primeiro eu vou alinhar esses fios aqui do corpinho, ó. Pra eu já tirar esse arredondado da sobrancelha. Já vem aparando. Para alinhar essa parte superior da sobrancelha. A Fran Martins está perguntando, você vai falar um pouquinho sobre as cores da coloração nova? Ó, depois a gente vai fazer uma live somente com o estudo de cor da Price, tá? Hoje o foco vai ser mais preparo e aplicação. A Camila está perguntando, fazer medida no meio do nariz para achar o ponto alto, isso aí é errado? Camila, não tem certo e errado não. É o que
que se tá funcionando pra você, tá tudo certo. Mas assim, ó, cada profissional tem um jeitinho, sabe, de fazer o design. Eu me adaptei assim, ao longo do tempo eu fui unindo várias técnicas até eu chegar na minha técnica. A Fidel Design tá perguntando assim, o curso que eu fiz falou para usar só o shampoo de bebê e água para não alterar a cor. Pelo amor de Deus, gente, vamos fazer um negócio combinado aqui. Shampoo de bebê é... Eu espero que vocês entendam quando eu falar isso. Não tô falando com ar de crítica, de jeito nenhum. É realmente para poder elevar a nossa categoria como um todo. Gente, shampoo de bebê é para bebê. Por que que o Johnson ficou muito famoso? Porque ele tem pH neutro. Só que a nossa pele não tem pH neutro. A nossa pele tem um pH levemente ácido. Então, quando a gente coloca um produto neutro numa pele que é levemente ácida, a gente provoca um desequilíbrio do pH dessa pele. Ou seja, a gente desequilibra toda a microbiota da pele, deixando essa pele mais suscetível à irritação, à sensibilidade de alguns cosméticos. Então, ó, caiu por terra isso de que shampoo de bebê foi feito para usar em design de sobrancelha. Hoje, a gente já tem marcas, produtos específicos para design de sobrancelha. Então a minha dica é, se você também ama espuminha de limpeza, porque eu também usei shampoo Johnson quando eu comecei, mas quando eu fui adquirindo informação, conhecimento, eu vi que não era o melhor produto. E hoje, por exemplo, a Menela tem uma linha de spa, sabonete, esfoliante, hidratante. Você pode diluir o mesmo sabonete da Menela no pumpzinho, fazer a mesma espuma de limpeza que a gente faz com o shampoo Johnson. Esse produto foi pensado para a nossa pele com pH adequado, com todos os benefícios que a gente precisa para o nosso procedimento. Tá bom? Você pode usar. Tem que ser devagar, gente. O sabonete da Minella. Você pode usar a espuma de limpeza pronta da Deli Deli. O sabonete foliante Hidraderm. Mas, gente, não vamos usar shampoo Johnson mais não, nem shampoo de bebê. Porque hoje a gente já tem marcas que pensam no que a gente precisa, na nossa necessidade. Nós, design de sobrancelha, a gente já começou desafiando tudo, porque não tinha nada. Tipo, não tinha nada pra nós. A gente adaptou das outras áreas, né? Mas hoje já tem. E a gente precisa acompanhar as tendências, as novidades. Vou pegar a massagem. Você sente dor pra tirar? Não. Aprendendo muito com você, Mar. Você é top. Que bom, ó. Quem anotar aí, fizer a anotação, não esquece de tirar aquela foto, postar, marcar a Frida. Pode me marcar também, eu fico muito feliz quando vocês me marcam. Vou usar uma pinça nova que chegou na Frida também, gente, eu tô encantada com essa pinça. É a pinça anatômica da Stalex, é a 20/4, ela é a novidade na loja. Ó, esticamento da pele e vou começar a epilação. A Elisa perguntando, você vende essa tesoura? Sim, a gente, todos os produtos que eu tô usando aqui, a gente tem na Frida. E aí, Gê? Tranquilo. Uhum. A Sara falou assim, realmente é fazer o que funciona, não existe certo e errado. Não existe certo e errado, existe o que funciona pra mim, o que funciona pra você, o que funciona pra sua colega, e assim vai. A gente falou, boa tarde, na sua loja tem essa tesoura que vocês estão usando? Tem sim, a gente tem a tesoura Stalex. Ai, quase derrubei minha escovinha, ó. É a 90/2 da Stalex e a pinça é a 20/4 da Stalex. Pinça anatômica. Ó, estico bem a pele e puxo pra cima, não estica no olho da cliente não, que dói, gente. Estica puxando pra testa. A Aline tá perguntando assim, Renata, posso usar a rena Menela em grávida de 4 meses? Se ela tiver autorização do médico, pode. Eu usei a gestação inteira. Mas isso aí, gente, ó, tem que ser muito claro e de preferência que você tenha uma autorização assinada da médica que está acompanhando o médico. Porque grávida é uma caixinha de surpresa. Num mês você pode fazer e não dá nada. No outro você faz da reação. E aí? A Sibeli falou assim, quem não tem ainda esse sabonete, pode usar o sabonete normal, facial ou não?
é melhor que você use um sabonete facial do que o shampoo Johnson. Porque pensa, o shampoo Johnson, ele foi desenvolvido, criado para lavar cabelinho do neném. Então, se a gente for analisar, gente, nem o neném não era bom usar. Por causa disso, de questões como pH. Ah, aqui é pH neutro. E aí não irrita os olhos. Mas eu acho que o marketing mais assim que viralizou ele, que deixou ele popular, foi essa questão de não arder os olhos. Vou de cá. Tem bem pouquinho pelinho para tirar. A transformação maior vai ser na coloração. Gente, eu tava até sonhando com fazer assim. Renata, aí você falou assim, ô Renata, boa tarde. Você falou no grupo da Fisipidex que está fazendo um treinamento de depilação. Qual é? Tô fazendo treinamento da Suzamar Passetti. Ela é maravilhosa. Quem trabalha com depilação, recomendo sem sombra de dúvida. Ela é maravilhosa. Tanto é que, olha pra vocês verem, eu sou micropigmentadora, design de sobrancelha, tô fazendo curso de depilação. Só pelo conhecimento que eu tô adquirindo lá em relação à cosmetologia, tudo, nossa, tá me abrindo os olhos de uma forma. Eu falei lá no grupo, gente, falei lá no grupo das ideias. Vou sempre esticando bem a pele e eu vou entrar debaixo do pelinho para pegar lá na raizinha mesmo e puxar no sentido de crescimento do fio, para que eu não quebre esse fio. Tá dando para ver bem, Gri? Tá. Gente, vai falando aí se o áudio tá bom, se o ângulo de filmagem tá bom. Se tá escuro, o que precisa melhorar? Tadinho, que dolorido. Por isso que é? Não. Gente, tem tanto pelinho loirinho que dá até gosto de ver. Que vai ficar cheinha essa sobrancelha. Bom, na parte de cima, eu vou usar as folhinhas prontas. Você já fez sobrancelha com cera na parte de cima? Já. Já fez? Tranquilo? Já fez. Tá bom, vou usar a folhinha pronta, que é rapidinho no dia de cera. Ó, minha folhinha tá aqui pronta, eu vou aquecer ela na mão, até eu sentir que ela ficou bem brilhosinha. Na hora que eu abrir, ela tem que estar bem brilhante, ó. Tá maleável e brilhante, esse aqui é o ponto certo pra eu aplicar. Aí, pentei os fiozinhos pra baixo pra não pegar pelinho que não precisa. E eu vou colar essa fitinha rente ao meu desenho. Ó, colei. Vou esticar a pele e eu vou puxar contra o crescimento. No 3, viu? 1, 2, 3. Aqui. Como que sai? Aí eu tiro o resíduo. Como ela tem bastante pelinho, é o método mais eficaz. Porque faz uma limpezinha bem certinha, sabe? Tira todos os fiozinhos. Vou fazer aqui a cauda. Corrente a minha marcação. Quando eu passo o dedo aqui, gente, não precisa pôr força, não. É só pra eu aquecer ela um pouquinho mais. Estica bem a pele. E puxa com suavidade, mas é rente à pele. Camila falou assim, mito ou verdade? Sobre a seda, deixar a cobra plácida. Mito. Levanta um pouquinho, Gê, vou colocar uma faixinha aqui. Por que que é mito? As estruturas que promovem a elasticidade e a sustentação da pele são fibroblastos. E eles estão numa camada mais profunda da pele. A gente faz depilação na epiderme. E as ceras são muito tecnológicas, são cada vez mais, assim, inteligentes. Elas, a cada vez mais, estão sendo desenvolvidas para aderir no pelo e não na pele.
Ou seja, para eu causar um dano no fibroblasto, que é a estrutura que dá sustentação da pele, teria que ser algo muito forte para que danificasse essas estruturas lá nas camadas mais profundas. E a cera não faz isso, nenhuma cera. Então é mito. A cera é melhor que a epilação da linha? Os dois você vai ter o mesmo resultado de limpeza. Vai mais por adaptação do profissional e preferência da cliente. Tem cliente que se pegar a cera já até chora. Tem cliente que você pega a linha, já quer ser correndo. Então, é mais uma questão de adaptação e de preferência da cliente do que um dá mais resultado que o outro. Mas, por exemplo, tanto a cera quanto a linha limpa muito mais que a pinça, gente. Isso aí é fato. Tem jeito. Uso navalho, o que você acha? A navalha, ela não promove epilação, e sim depilação. Qual que é a diferença? A navalha, a gente só vai aparar a haste do pelo. Só vai aparar o comprimento, aquela parte do pelo que sai da pele. Então, a depilação, a gente remove o pelo pela raiz. Então, assim, a gente tem mais durabilidade. Cálita Oliveira, vou renascer como estou aí, marca eu, cá. Quem? Cálita Oliveira. Sério, Cálita, gente, meu sonho é fazer a sobrancelha da Cálita também. Renata. Ela é ruiva natural, pensa, fazer uma renda numa ruiva natural, eu vou ficar insuportável. Ah não, se eu fizer a sobrancelha da Gisele e da Cálita na mesma semana, ninguém vai aguentar eu não. Ninguém vai me aguentar. Gente, olha aqui, que coisa mais maravilhosa. Olha como usar cera é prático, rápido. E aí, doeu? Nada. Tranquilo, não é? Uhum. Gente, é um sofrimento só. Eu prefiro cera do que linha. Nossa. A Luana falou assim, eu faço um design assim também. Ah, gente, isso que é vida. Eu falo, quando eu atendesse, se eu conhecesse isso aqui... Quando eu atendi, gente, eu usava cera método espanhol. Não era um tramboeira, tipo de termoceira. Nossa senhora. A Petra falou assim, qual a melhor pinça? A melhor pinça, aquela que você se adapta. Tipo, eu não gosto de pinça de ponta reta. Muito raro vocês me verem usando uma pinça de ponta reta. Eu gosto mais das chanfradas e das pinças de ponta fina. Não existe melhor ou pior. Existe aquela que você se adapta. Finalizei a epilação, vou entrar direto com produto líquido com proposta calmante. Que elas são calmantes. Cadê as Fridettes? Tava falando isso aqui lá no grupo. De fala pra mim, arde em algum lugar? Nada. Tá ardendo em lugar nenhum? Não, não. Por que que eu pergunto se arde? Pode ser que ela tenha sensibilidade a algum ativo do produto. Ou pode ser que eu tenha lesionado a pele dela em algum lugar que eu não tô vendo. Então, se arder, pode ser uma dessas duas possibilidades. Então, não se assustem se você usar um determinado produto na cliente e ela falar que ardeu. Não significa que o produto é ruim. Significa que não é o produto certo para aquela cliente. Renata. Olha isso aqui. Vocês querem uma pele mais branca que essa? Se eu usar cera e a pele ficar rosa? Renata, qual o nome dessa cera? E ela já vem cortadinha? Não, ela vem em folha e a gente corta aqui e faz as tirinhas. São as folhas prontas depilatórias da Depilflax. Depois eu mostro lá nos stories, tá? Ela vem a folha, mais ou menos desse tamanho, assim, ó. O Raiz, traz lá, por favor. Folha. Já tá no site, tá? Já tá no site! Já tá no site a nossa estrela da live de hoje, que é a nossa coloração. As folhas vêm, uma folha assim, ó, mais ou menos desse tamanho, e eu corto em tirinhas. Vou só refazer aqui, ó, o projeto pra eu aplicar minha coloração. A Milena tá falando assim, estou começando agora. E estou aceitando todos os tipos de que seja o melhor, tô amando. Ai, que bom, Mi. Então, ó, já pega firme aí, maratona
faz um free da Flix aí do nosso conteúdo. Toda segunda-feira a gente tem live. A gente tem um canal no YouTube onde ficam salvas essas lives e são verdadeiras aulas. Eu queria que quem está aqui com a gente sempre nas lives de segunda, comenta pra mim aí, gente, o que vocês têm aprendido com essas lives de segunda-feira? Se tá agregando aí pra vocês, que aqui a Frida é diferente, gente. Nós somos uma comunidade, a gente leva conhecimento e o produto certo pra vocês. Ó, quem perguntou das folhas? Ela vem assim, ó. A gente tem de morango, de hortelã e a natural. Ai, uma pra mim? Ai, aqui por baixo. Será que é a mão assim que ela abre? Qual a melhor marca de cera para depilação na sobrancelha? Depende muito, gente. Depende muito. Primeiro, qual método que você se identifica? Porque tem método de cera quente, tem método espanhol. Então depende do método que você se identifica que você vai escolher a sua cera. Ó, essa, ela vem assim e aí eu vou cortando mais ou menos o espacinho de um dedo, ó. E deixo pronta, ó, já cortadinha. No potinho hermético. Tudo isso aqui vocês encontram na Frida, viu? Ó. Já fica assim, porque ela não gruda, ela não derrete, faz com essa bobeira, sabe? E agora eu tô falando assim, na questão de marketing, qual você indica, né? Eu amo de paixão. Stalex. Pra mim não tem. A qualidade da Stalex, da fiação, da pega, é impressionante. Não tem, não. Gosto muito da Soligem e da Sólida. Aí, fiz um mapeamento aqui só para eu não me perder. Então vamos lá, sobre as colorações. A gente tem disponível, já vou te mostrar o resultado só do design. A gente tem disponível 4 tonalidades. Laís, qual o valor? Ah, agora esqueci. R$ 57,90. R$ 57,90 a coloração. É. E a UAX? R$ 34,90. Tá certo? Pra venda? Sério? Tô arrasando hoje. Tá louco, gente, tá do certo. Céu! Quanto que sai aqui? Sai menos de R$ 100 um kit? Sai. Gente, vocês estão chocados junto comigo? Ó, a gente tem quatro cores. Um preço excelente. A gente tem 4 cores. O castanho claro, que é o 3.1. O preto puro 1.0, o castanho escuro, que é o 3.0, e o preto azulado, que é indicado somente para cílios, viu? Ó, extensionistas e lash designers de plantão, que fazem lash lift, esse aqui que vocês vão usar nos cílios. E aí, você vai precisar do OX, o OX da Price. É um OX de 50ml, textura líquida, e o diferencial dela, além do preço, sério? R$ 34,90, gente! Além do preço, porque você consegue comprar um kit de coloração num valor muito bacana, ela vem mais produto. Ó, ela vem mais produto. A coloração da Price é de 20ml. E o OX de 50ml. Da Refectosil, vou olhar aqui, vou colar. Ué, cadê a quantidade de Refectosil? Ué, eu não achei que não, mas só pra vocês terem uma noção da diferença do tamanho do produto, ó. Tá? Ué, não tem aqui quantas gramas que é? 15 gramas? 15 ml? Não sei. 10 ml? Mas, ó, nós, hoje a gente tá falando de Aprice, né? 20 ml a coloração, 50 ml o OX. Na G eu vou usar castanho claro, que é o 3.1, que é a cor indicada para loiras naturais, para ruivas. Pra não ficar aquela cor muito forte. Porque se eu deixar o sobrancelha escura, ela vai odiar. E não é essa a intenção. Então, como que a gente vai preparar? Sempre, sempre, sempre vou precisar do OX da mesma marca. Eu não posso usar o OX da Refectosil, por exemplo. Porque são químicas diferentes. Ó, vem lacradinho. Aqui na tampa tem esse pininho pra você romper esse lacre. Eu vou tirar aqui mais ou menos referente ao tamanho de um grãozinho de feijão. E é muito, hein? Tirei muito OX aqui. OX, ó. Muita coloração. Vou tampar. Tô te roubando, não? Não. E agora vamos pro OX. Vou dar uma agitadinha aqui. Pra homogeneizar os ativos, os compostos, né?
Ó, biquinho dosador. Vou colocar do lado aqui pra não derrubar na minha modelo, né? 1, 2, 3. Ela serve o busto? 4, 5. Busto? É. Colorir o busto? Ai, gente, sério, vocês têm cliente que quer colorir o busto? Que doido. É, ela serve. Serve pra barba, cílios e sobrancelhas. Ó, 5 gotinhas de OX e 1 grãozinho de feijão de tinta. Olha como que mistura fácil. Olha isso aqui. E, claro, que pra gente lançar essa coloração nova, a gente preparou cupom de desconto pra vocês no site. Válido somente pro nosso site oficial. Não, infelizmente, não está válido para o Shopee, tá? A Laísa foi confirmar o valor da coloração e eu já passo pra vocês. Mas você consegue comprar um kit, uma coloração e o OX por menos de 100 reais. Então, o custo-benefício dessa coloração é incrível. Incrível. Pronto, é só aplicar. Olha isso. Lembrando que coloração, gente, é diferente de henna. A henna pinta a pele e a coloração pinta o pelo. Gente, dá uma olhadinha no espelho pra você ver o resultado do design. Ó, esse é o resultado somente da modelagem dos fios sem colorir. Vamos ver que eu não afinei, né? Eu que interpretei errado. Ela quis dizer a cera. Ah. A cera no busto. Se pode ser usada a cera. No busto? É. Pode. Não, eu não indico usar de folha pronta. Eu indico usar a cera quente. É melhor. Vou começar a aplicar. Aí, gente, ó. A tinta, diferente da henna, não precisa ficar oxidando. Você já mistura e já aplica. E diferente também da henna, ela precisa de uma camadinha mais espessa, porque você precisa cobrir todos os fios. Mas a gente vai aplicar com o mesmo capricho, assim, ó, cuidando bastante no alinhamento, para que fique bem certinho. Porque, como eu falei, eu notei que ela pigmenta bem a pele. Então, se você aplicar aquela coisa tudo torta aí, vai ficar tudo torto depois, hein? Então, ó, eu vou aplicando, depositando uma camada aonde eu sinto que cobriu todos os fiozinhos. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui pra vocês acompanharem essa aplicação. Ó. Isso aqui tá bom, né? Vocês pegarem nos detalhes como vocês vão aplicar corretamente a coloração aí nas clientes de vocês, ó. Tá vendo? Pego bastante produto e vou depositando, deixando todos os fiozinhos dentro dessa camada de tinta. O fiozinho que ficar para fora não vai colorir. E a nossa ideia aqui é colorir todos os fios. Qual a marca desse pincel? Esse pincel é o W507 da Macrylan. Tem na Frida Store, vocês viram como é que ele é prático, né? De um lado ele é pontinha fina. E do outro ele é uma pontinha igual de corretivo, igual de batom. Então de um lado eu aplico e desse lado aqui, ó, eu venho fazendo um alinhamento, ó. E vou finalizando aqui a aplicação. A tinta também, assim como na henna, ela vai agir de acordo com o tempo. Então, da mesma forma que na henna, se eu quero um resultado mais natural, eu deixo menos tempo. Se eu quero um resultado mais marcado, eu deixo mais tempo. Na coloração, mesma regra. Ela vai agir por oxidação. O OX vai abrir a cutícula do fio e vai facilitar a entrada do pigmento dessa tinta para que ele mude a cor deste fio lá dentro do fio. Então, ele realmente vai trabalhar dentro do fio, não é sobre a pele como a henna. O henna, elas querem, ela surtou da vida. Oi? Quero surtou da Frida, aquilo lá. Quer o quê? Quero surtou da Frida. Surtou? É promoção, o que que é? Pode, deixa eu ler.
Quero sortudo da Frida, deve ser sorteio, né? Já estamos provendo errado. Que é isso, gente? É sorteio? Tranquilo, gente, ardendo. Tranquilo, né? Sempre, gente, que eu vou aplicando, assim, ó, numa cliente que ainda não fez coloração, durante a aplicação eu já vou perguntando pra ela. Mas é claro que a gente tem que fazer uma entrevista prévia, perguntar se ela já teve alguma reação alérgica, algum produto e tal. Como eu já sei que ela já usou rena, que você falou pra mim já. Foi? Que ela já usou rena. Se ela não teve alergia da rena, gente, ó, é quase nula a chance dela ter alergia de tinta. Porque a rena tem compostos que são mais alergênicos, vamos dizer assim. 151. Pessoas? Sim. Gente, nós vamos ficar famosas na internet. Que chique que nós estamos, gente. Vocês são demais da conta. Essas fridete, viu? Muito obrigada, gente. Muito, muito, muito obrigada a cada uma que tá aqui. Vocês não sabem o tanto que isso é importante pra nós. Eu tô derrubando aqui, gente. Quer água, gente? Não, tranquilo. Vocês não sabem o tanto que isso é importante pra nós. A gente já vem fazendo esse projeto de live toda segunda-feira. Live educativa, já vai fazer mais de um ano. Acho que vai fazer um ano. E assim, ah, é só gratidão, viu? Eu recebo tanta mensagem, tanto no perfil da Frida, no meu perfil, o pessoal agradecendo pelas lives. E é recíproco o sentimento, tá? Saibam que eu sou muito grata a cada uma de vocês que tá aqui na live com a gente. Beleza, finalizei aqui, vou marcar meu tempo. Eu sou design raiz, né? Aplicar de cá agora. Sempre depositando. Evita de aplicar arrastando a tinta. Porque senão, às vezes, você aplica só a superficial. E não pega lá na raiz do pelo. Aí, a hora que você limpar, o fio vai estar com raiz, parecendo que cresceu. Então, ó. Vou depositando. Empurrando essa tinta contra a pele. Para que eu crie uma camadinha de todos os fios que estão dentro desse produto, ó. Já vou alinhando. Esse pincelzinho ajuda demais para isso e eu faço o alinhamento dele na renda também. Gri? Ué, o povo tá hipnotizado vendo a aplicação. Tá bem aí? Tá. Tudo certo? Tá. Ó, sempre juntando os fios em tudo lá dentro dessa camada de tinta. Não deixa fio pra fora, hein? E aqui o que eu falo lá na aplicação de renda. Quem investe tempo na aplicação não perde tempo com correção. Então vai devagar, vai com cuidado, faz parte por parte. Só procede pro próximo quadrante da sobrancelha quando você notar que esse aqui ficou certinho, que não tem mais lugar que você pode melhorar a aplicação, tá? Vai fazendo devagarzinho, que cê, depois que você terminar, tá pronto a aplicação, não precisa ficar corrigindo. Ó, então eu só vou prosseguir aqui quando eu ver que essa calda tá bem certinha a aplicação. Tem um fiozinho que tá bem maquiado, porque fica fora esse danado. Ah, pelo. Tem que ficar dentro. Ó. Vou deitando os pelinhos aqui, sabe? Pra grudar tudo na tinta. Vocês viram, gente? Vai sobrar tinta aqui ainda, hein? Rende demais. O custo-benefício da Price é impressionante. Tô usando a cor 3.1, que é o castanho claro. Indicado para clientes loirinhas, ruivas, tá? E aí, Dri? Quem tá gostando vai dando coraçãozinho aí. Vocês vão notar, gente, que o lado de cá, ó, ela vai escurecendo a cor, porque ela começa a oxidar. E é normal, tá?
Tá subindo o coraçãozinho, Dri? Tá. Fala pra mim, se vocês estão gostando. Gente, dá pra aplicar com palito? Dá pra aplicar com palito. Só que eu vou compartilhar com vocês a experiência que eu estou tendo. Eu tô achando que quando eu trabalho com pincel, eu tô gastando menos produto. Eu tenho notado isso, que quando eu aplico com palito, eu gasto muito produto. Seja renda ou coloração, no palito eu sinto que tá gastando mais, sabe? Não sei se vocês já notaram isso aí também, essa coisa da minha cabeça. Comenta aí, com o que, que vocês aplicam? E comenta também quem tá aqui na live que já trabalha com coloração. Se já usa a Price, se já usou, se usa Refector Seal. O que, que vocês estão usando aí? Se vocês têm dúvida em relação à cobrança desse serviço. Qual o nome do pincel, Nath? Esse pincel é o W507 da Macrylan. Ele é ponta dupla, ó. Ponta fina de um lado e ponta de corretivo do outro. E o nome do pincel? W507. W507 da Macrylan. Escreve aí alguém nos comentários. Escreve aí, gente. Pincel Macrylan W507. Eles estão perguntando qual a durabilidade da tinta? É. No pelo, gente, ela vai durar entre 40 até 60 dias. Está muito relacionado ao ciclo de crescimento. Ou seja, clientes que têm pelinho branco, né? Ela vai notar, conforme o pelo dela for crescendo, vai dar raiz, igual cabelo. Clientes que têm pelinho assim, igual o da G, aqui, ó, loirinho. Conforme for crescendo, ela vai notar que parece que tá clareando, viu, gente? Você vai notar que parece que tá saindo a tinta. Mas não significa que a tinta saia do pelo. O que acontece é o ciclo de crescimento. Então, o pelo cresce, cai e nasce na coloração original novamente. Então, no pelo vai durar de 40 até 60 dias. Na pele, eu falo 2 a 3 dias. Pode ser que dure mais, mas o que eu falo para minha cliente é isso, ó. Na pele vai durar de 2 a 3 dias. Ô, Bia, estão perguntando assim, cobrar o mesmo valor de aplicação de renda, de estrutura, você pode? Não, não vai cobrar o mesmo valor. Porque são serviços diferentes, com propostas diferentes e valor de investimento diferente. Então, por exemplo, apesar da Price ter um custo-benefício maravilhoso para coloração, ela ainda é mais cara que uma renda. Você vai comprar uma renda, mais cara hoje é o quê? R$43,90. E a coloração, a Laísa foi confirmar o preço, não voltou? Eu acho que é R$57,90 a tinta e R$34,90 o OX. Então vamos supor aí, R$90, vou fazer de cabeça, não sei quanto dá não, gente. R$90. Você acha que você pode cobrar o mesmo valor que uma renda? Não pode. Então, a coloração sempre vai ser um pouquinho mais do que a renda. Até porque ela resolve um problema que a renda não resolve, que é a cobertura de pelos brancos. E quem sofre com pelo branco, gente, quer solução. Então, cliente que tem pelo branco, você falar para ela que você tem um serviço que vai esconder esse pelinho branco dela aí, que vai durar um mês, imagina, ela não vai questionar preço de jeito nenhum. Ó, sobrou? Sobrou tinta aqui ainda. A Nara tá perguntando, eu ainda não trabalho com coloração. Quais cores você indicaria que eu comprar primeiro? Compra o castanho claro, que é o 3.0. Aqui, ó, printa aí. Compra essas duas cores, ó, castanho claro e preto. Por quê? Se você misturar as duas, você vai criar uma cor intermediária, que é o castanho escuro, castanho médio, por exemplo. Se for uma cliente pelo bem escuro, você pode usar um pouco mais da preta e pôr um pouquinho da castanho claro. Se for uma cliente um pouquinho mais moreninha, você põe um pouquinho da castanho claro com um tiquinho de preto. E assim você vai criando novas cores. O Renato está perguntando que valor que ela pode cobrar usando a tintura. Ó, o que eu indico, eu vou limpar o comecinho aqui, gente, porque já tá dando 10 minutos, para eu ver como que tá a pigmentação desse fio. É, eu indico o seguinte, se você cobra R$10 na renda,
coloração tem que ser pelo menos 15. Porque a renda, gente, a proposta de durabilidade dela é uma semana. Coloração é um mês. Então, pelo amor de Deus, valoriza. Então, ó. Vamos supor assim que eu cobre R$30 o design. 40 com renda, 45 com coloração. Tá? Ó, aqui agiu por 8 minutos. E olha o tanto que já coloriu o fio dela. Andressa, eu ainda uso renda nas loiras. Você acha que o refletivo é melhor? Eu acho que a coloração em si é melhor para loira. Elas ficam muito mais satisfeitas. Só agora você deve escolher qual marca usar. A Price ou o refletivo. Para quem está começando, eu indico, gente, investe na Price. Porque o custo-benefício dela é muito melhor. Tipo, você compra o AX. E a tinta por menos de R$100. A Refectocil é R$99 somente a coloração. Então, para você que está começando, que você quer ver como vai ser a aceitação desse serviço aí no seu espaço, eu acho que é uma compra mais inteligente, vamos dizer assim. Agora, não, Renata. Eu aprendi com Refectocil. Todo mundo que eu converso usa Refectocil. Falo que não tem igual com Refectocil. Mas eu acho que você não pode perder a oportunidade de ofertar esse serviço para seus clientes. Você reflectocil desde 10 minutos, com medo, porque quando fiz o curso falaram que era só 5 minutos, né? Rapaz, eu tenho cliente reflectocil que eu deixo 20 minutos. Depende muito do que eu quero, do que eu quero proporcionar para aquela cliente. Eu posso limpar o restante, já deu 10 minutos. Gente, a Rena Sorcil cobre os pelos brancos também? Uai, que eu saiba não. Eu já testei ela, só que eu testei numa cliente pelo moreno, castanho. Então, assim, eu notei que ela pigmentou bastante a pele, mas pelo, acho que não. E, gente, por mais que as renas prometam isso, a proposta da Rena é colorir pele, não pelo. Ela pode colorir de forma momentânea. Tipo, a Menela pigmenta muito, colore o pelo, só que não dura, não. No pelo, igual uma coloração, nada dura. É, elas estão perguntando quanto a aplicação tem de pele. Nossa senhora. Gente do céu, vou falar pra vocês. Toda vez que eu compro coloração, eu tenho que jogar fora, porque passa do prazo de validade, que eu não dou conta de usar tudo. Porque pensa, é um grãozinho de feijão. Gente, você não tá entendendo tanto. Tá bonito. Nessa marca, qual a cor pra coloração pra ruiva, né? Ó, por exemplo, na Refectocil, o 3.1, eu acho ele uma cor bem avermelhada. Eu acho ele, eu uso na minha sogra, que é ruiva natural. A vida inteira eu uso só o 3.0 da Refectocil nela e tenho um resultado muito satisfatório. Da Price, eu já notei que ela é uma coloração mais fria. Ela é um loiro mais dourado, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver aí. Então, depende da tonalidade dessa ruiva. Tem que ver. Às vezes você vai precisar usar Refectocil, por exemplo. A Mari dura, né? Perguntou assim, qual tempo dura essa rena, gente? Não é rena, gente. É coloração, cara. Ó, umedeci aqui com soft hair pra eu limpar a pele, ó. Não vou tirar a tinta do pelo. O que já tá no pelo, já está no pelo. Removedor não tira. Tá? Arte? De novo, a Rena Sorcil cobre os pelos brancos, né? Não sei falar, gente. Não sei. Rena pinta pele. Coloração pinta pelo. Gente, parece uma rena, né? Parece uma rena. Depende muito da tonalidade desse ruivo. Se for um ruivo muito avermelhado, sabe aquele vermelho intenso, vivo, eu indico o 3.1 da Refectocil. Ou até mesmo o castanho avermelhado da Refectocil, a caju, a Refectocil já tem umas cores mais puxadas pro vermelho mesmo. Agora, se for uma ruiva que tem aquele fundo mais alaranjado, mais puxado com loiro, esse 3.1 da Price vai atender super bem. E aí também vocês vão avaliar o seguinte:
partindo do princípio que rena pinta a pele e coloração pinta o pelo, eu vou entender qual que é a necessidade da minha cliente, se é uma rena ou se é uma coloração. Porque às vezes não é porque ela é ruiva que eu vou usar coloração. Às vezes ela precisa de cobertura de falha, então é rena. Mas às vezes ela tem bastante fios, ela tem bastante pelo, só que como ela é ruiva, o pelo é claro. Aí é coloração. Ó, gente, tira print aí. Esse aqui foi o que a gente usou hoje. 3.1 da Price, castanho claro. E OX, a Price, OX líquida. Ela não tem OX cremosa, tá? Fiz a mistura. Coloquei aqui, ó, um grãozinho de feijão de tinta. 5 gotinhas de OX. Misturei e já apliquei. Eles estão cortando pra você tirar, né? Como você tá tirando? O algodão e água. Aí primeiro eu pego o cotonete, umedeço aqui uma ponta dele, ó, e tiro o início. Pra eu ver como que tá a oxidação dessa tinta, se já tá pigmentando, se tá igual do outro lado. Então eu já vi que tá na mesma tonalidade. Então eu vou tirar mais um pouquinho aqui, ó, pra já dar aquele efeito degradê, porque o início tem que ficar mais clarinho, mais suave. Ainda mais uma cliente loira, delicadinha. Imagina com aquele negócio marcadão. Ela vai olhar no espelho e vai chorar. Tem problema deixar mais tempo a tintura no pelo? Não, pode deixar o tempo que você precisar aí. Varia da proposta que você quer. Então, se a gente chegasse pra mim e falasse assim: Nata, eu sou loira, mas eu gosto de sobrancelha marcada. Eu gosto de sobrancelha preta. Eu ia deixar agir mais tempo. Aqui agiu 10 minutos. Se eu deixasse 20 minutos, ia ficar bem mais escuro. O Luiz falou que cobre sim aquela rena, mas eles estão falando que pinta o pelo. Não, pode ser que cubra, mas ela não vai ter a durabilidade de uma coloração. Isso que eu tô falando. Pode ser que cubra sim. Só que não vai durar igual uma coloração, porque a coloração é feita para colorir o pelo. A rena é feita para colorir a pele. Eu acho que é o povo da nossa rena. Ah, a Sorcil aí, ó. A Sorcil falou, cobre sim. Mas, volto a dizer, como profissional, minha opinião como profissional, ela não vai durar no pelo o tanto de tempo que dura uma coloração. Aí, ó, a própria Sorcil falou que cobre. Uhum. Agora que colore, gente, aí aparece os pelinhos, aí a gente finaliza a epilação. Nossa, gente, do céu, tá lindo demais da conta. O Luiz falou que cobre os pelos que dura uma semana. No pelo? No pelo, uma semana? É. Então, a coloração dura 30 dias, gente. Então, assim, ó. A rena não substitui a coloração e a coloração não substitui a rena. São produtos diferentes com propostas de uso diferente. Tanto é que você pode fazer rena e coloração na mesma cliente. Ela só precisa estar disposta a pagar os dois serviços, né? Então ela vai pagar lá R$30 no design e mais R$25 pelas colorações. Qual que é a ordem? Primeiro você vai fazer coloração, porque ela tem OX, tá? Depois, deixou agir, eu viria com a rena, que eu ia potencializar esse fundo de cor aqui na pele, ó. Aí a rena, sim, ia pintar o fundo aqui, ia ficar super desenhadinho, super definido, tá bom? Corre, a Karine tá falando assim, como faço para trazer pelos pretos para cor castanho claro? Tem um cliente que tem um pelo preto, tem um cabelo loiro, eu queria harmonizar a cor na sobrancelha, da sobrancelha. Existe um kit da Spectra Silva que chama Kit Blonde. Ele foi criado justamente para essas ocasiões aí, ó. Para essa situação. É um kit que vai descolorir o pelo. Ele abre a cutícula e desce a cor do pelo. Então, o Kit Blonde da Spectra Silva, até onde eu conheço, é o único produto que faz isso. Oi, estão falando assim, pode usar rena e tintura junto? Não, junto não. Você vai aplicar uma, deixar agir, depois você aplica a outra e deixa agir. Junto não, a gente não vai misturar os dois não, nem pode. Gente, ai, meu pão lindo demais.
ficou do jeitinho que eu imaginei o dia que eu falei pra você, já ficou do jeitinho que eu imaginei. A Sandra Marques está perguntando: Frida, qual a melhor renda que tu usa? Qual é que você mais gosta? Olha, que eu mais tenho usado é Menela. Tenho usado muito Menela, mas eu tô sempre testando. Então agora eu tenho usado bastante Labenique também. É, as meninas estão sempre pedindo aí a Cercil. Gente, fala aí, ó, aproveita aí, ó. Essa é a hora. Vocês querem Cercil na Frida? Vocês que mandam. Vocês mandam, nós obedece. Então, assim, já testei a Cercil. Gostei demais. Dura muito na pele. Mas o que eu tenho usado mais é Menel. Comenta aí, quem quer Cercil na Frida? Será que é o Tico tá aí? A Bruna ficou brava. Gente, a live é pra lançar coração. E o povo empurrando renda nos comentários. Tem vergonha, né? É sempre assim, gente. Mas tá valendo. Tá valendo. Mas hoje o foco é coloração. Então não quero criar... É, não quero ficar, ficar criando polêmica. Mas pode perguntar, gente. Opinião. Eu tenho minha opinião e pronto, né? Ó. Soft Hair, que é o nosso removedor de tinta, de mancha, né? Que a gente usa ele tanto pra fazer o ombre da Rena. E aqui eu tô usando pra clarear essa pigmentação da tinta na pele. Pra deixar aquele início bem suave. Não precisa ficar esfregando, lembra? Não é parear a cara da cliente, tá? Não é parear a panela, não, né? A gente tá trabalhando com sabonete removedor. E tem uma química forte, então não pode ficar esfregando, tá ardendo? Não. Deposita o produto e deixa ele trabalhar. Que coisa mais linda! Ai, gente, já vai ter que voltar outro dia pra eu colorir esses cílios. É, eu quero. Nossa senhora, porque hoje ela não tem tempo, né? É. Mas ela vai voltar outro dia e vou colorir esses cílios dela. Pensa só que coisa mais linda que vai ficar esse cílio pretinho. Ai, eu quero. Vai pra mim. Tem um caminho demais. E aí, gente? Fala aí o que vocês estão achando. Agora minha modelo vai se ver. Vamos ver se ela vai aprovar. Ai, que ansiedade. Vamos ver se ela vai aprovar também. Eles estão falando que querem a renda Cercil na Frida. Vocês querem Cercil na Frida? Aqui é o Tico que tá aí? Eles estão perguntando por que você removeu o começo da tintura. Ó, pra limpar a tinta, algodão e água, tá? E pra remover aqui, ó, clarear o início lá na pele, eu tô usando o Soft Hair que eu coloco nessa embalagem, ó. Soft Hair. Experimenta com você? Tá. Tirar aqui, você tá combinando com o cabelo. Bonita, perfeita. Eles estão falando Cercil, Cercil. Beleza, nós vamos anotando aqui. E aqui eu tô anotando que tem. Aí! Pode olhar. Pode olhar. Seja sincero, viu? Nossa! E aí? Amei. E aí, gostou? Muito. Ficou escuro? Não. Eu acho que aqui é o. Por ser a primeira vez, acho que tem que parar aqui. É. Mais escuro que isso, acho que vai ficar me chamando. Nossa, muita atenção. Amei. Gostou? Olha aqui, Gê, quanto pelo que você tem. Olha aqui. É tudo teu. Ó, e a Rena não ia proporcionar esse efeito aqui duradouro. Ela ia ficar só, tipo, na primeira semana. Ó, e pegou um pouquinho na pele, ó. Então ficou como se fosse uma Rena. Pegou bastante na pele. Amei. Gostou? Amei. Ai, ficou... Gente, olha isso. Que coisa mais linda. Que ficou essa menina. Ah, não. Fala sério, gente. Manda coraçãozinho aí. Então, ó, a gente melhorou o design dela. É claro que eu tenho que respeitar as características do formato da sobrancelha dela. Apesar da gente alinhar aqui, ó, gente, dá uma olhadinha aí no espelho. Apesar de eu alinhar aqui, não, a tua sobrancelha não é aquela sobrancelha longa que arqueia aqui, ó. Você não tem essa sobrancelha. A tua sobrancelha, o arqueado dela tá mais no centro. Então, eu respeitei isso aqui, porque não adiantava nada eu fazer um projeto aqui, ó. Sendo que nunca ia ter pelo pra gente poder entregar isso, tá? Se for uma coisa que te incomoda a longo prazo, o que você pode fazer? Você pode fazer uma micro
Ou você pode fazer uma aplicação de Botox, ó, e trazer o arqueado dela aqui. Mas assim, ó, é a tua sobrancelha. É o que combina com as feições do teu rosto. Ai, ficou lindo demais. Ai, gostei também. Gostou? Vem ver, Bia. Tem frete grátis na Frita? Depende da região, gente. Vocês têm que analisar lá, fazer a simulação, porque o frete do Shopee é todo do Shopee. Então a gente não consegue mexer em nada, sabe? Vou pegar de pertinho aqui pra vocês verem. Fala sério, Brasil, que coisa mais linda. Não, eu quero mostrar a pigmentação dela na pele. Olha aqui, parece uma rena. Olha isso, gente, e a coloração. Coloração Uprise. Foi a 3.1, castanho claro. E eu deixei agindo por 10 minutos. Olha isso aqui, gente. Vira um pouquinho aqui, gente, pra pegar a luz, ó. Olha aqui. Parece rena, né? E o pelinho dela tá todo loirinho, todo destacado. Eu tirei foto do antes. Vou postar pra vocês depois lá no meu perfil. Vocês vão lá ver. Tá bom? Que ficou maravilhoso. Vou virar aqui a câmera. Quanto tempo você deixou na pele? 10 minutos de ação. Até baixei a máscara aqui, porque o calor é demais. Ai, tirei o suporte. Pera lá. E aí, gente, gostaram? Já está disponível no nosso site, tá? Ó, 4 tonalidades para vocês trabalharem e criarem as artes de vocês, ó. Preto azulado, preto puro, castanho escuro e castanho claro. Na minha modelo eu usei o castanho claro com OX, tá? Sempre muito importante, tem que usar a mesma marca de OX e de coloração. Não pode comprar OX no de cabeleireiro para colocar na tintura. Nem vice-versa. Pegar tinta de cabelo e colocar o X de sobrancelha, tá? Tem que respeitar a mesma marca. Como que eu preparei? Um grãozinho de feijão de tinta para 5 gotas de OX. Não tem OX creme, só o líquido, só aquela mistura muito fácil. Mais fácil do que o OX da Refectocil. Eu achei. Ai, a menina do cabelo rosa está aqui. Você arrasa, você que arrasa, Karen. Ficou lindo, né? Karen, você já usa coloração aí no teu espaço? Ficou lindo, lindo. Eu amo a Price. Ô, Camila, você já tinha falado da Price pra mim. Não fica verde. Não, não fica verde. Tende a ficar verde a rena, por causa que ela é extraída de uma planta. E toda aquela história que a gente já sabe. Dá o mesmo efeito. O que será que é o mesmo efeito, gente? Me perdi nos comentários. Queremos sorcil na Frida. A gente tá anotando tudo aqui. Você usa Price também, ó. Depois você me fala. Se qual, tem alguma cor que você não tem ainda pra gente mandar pra você testar. Tá, Flá. Não é renda, gente. Não é renda, menina. É coloração. Olha isso aqui. Não, e essa modelo linda, maravilhosa. Zero defeitos também, né, gente? Fala sério. Já usa coloração. Isso aí. Testa a Price que vocês vão amar. O que eu notei é que ela pigmenta muito rápido. Mais rápido do que Refectocil, eu não. Minha experiência. Eu não consegui esse resultado de cor com 10 minutos de ação da 3.1 da Refectocil. Mas ela tem outra colorimetria, pode ser isso também. Tá? Gente, então, ó. Já está disponível no site. OX R$34,90. E a coloração, eu acho que é R$57,90. Tá? Então, quem não trabalha com coloração, minha dica é, peça o castanho claro 3.1 e o preto 1.0. Se você trabalha com cílios, com lash lift, aí você vai usar o preto azulado, tá? Esse aqui é para sobrancelhas, ó. Você pode usar cílios, barba e sobrancelha. Agora, o preto azulado, somente para cílios, a não ser que você tenha uma cliente que gosta desse pretão mesmo. Tá bom? Então, ó, fica a nossa live de hoje. Vou deixar o cupom para vocês usarem no site. O cupom da Rê, né? E, gente, Karen que me desculpe, mas somente o meu cupom garante 10% de desconto no site. Tá? Então, ó, usando o cupom Live da Rê, lá no site fridastore.com.br, vocês ganham 10% de desconto nas compras a partir de R$100. Certo? Região Sudeste. Rio de Janeiro, Espírito Santo, Minas Gerais e São Paulo. Frete grátis nas compras acima de R$2,99. E hoje ainda a gente vai lançar a campanha de presente. Então, ó,
aguenta a mão um pouquinho, guarda o código do cupom, porque daqui a pouco tá entrando cupom de presente. Campanha de presente. Qual o valor cobrar? Paty, eu falo o seguinte, se você cobra 10 reais na renda, pelo menos 15 reais na coloração, que é um serviço diferente, com propósito diferente e durabilidade diferente. Tá? Ah, eu queria muito ler todos os comentários, mas eu não posso. Porque eu preciso finalizar minha modelo, preciso tirar foto dessa modelo pra ela ir embora, gente. Tadinho, eu combinei com ela 5 horas, já é 5h17. Cadê quem? Qual você indica pra usar no lash lift, Camila? Preto azulado. Fica lindo, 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 efeito de rímel. Eu vou usar na minha modelo depois e vou postar pra vocês verem. Tá? Espero muito que vocês tenham gostado da nossa live de hoje. Vai ficar salvo lá no YouTube, depois você vai lá, reassiste com toda atenção, porque vocês vão aprender do começo ao fim, quem não pegou o começo do procedimento. Vai ficar salvo, vocês vão lá assistir, tá? Que a gente faz essas lives pra vocês com muito carinho mesmo, para que vocês aprendam, conheçam os produtos diferentes e que vocês possam adquirir produtos melhores, cada vez melhores aí pro espaço de vocês. Beijo, galera! Tchau da minha modelo, linda. Agora ela tá só assim, só sorridente. Minha assistente palco, ela tava toda torta ali. Foi só virar a câmera, virou leite. Beijo, gente. Tira print aí e me marca. Deixa eu pegar aqui a coloração que a gente usou. Marca a Frida, marca a Renata. Que eu adoro quando vocês postam e me marcam lá. Eu fico toda, me sentindo. Beijo, galera. Até mais. Boa segunda-feira para vocês.